Almeida Pinto. Estudei escultura na Faculdade de Belas Artes, já acabei há alguns anos. Foi uma experiência interessante, quis desistir bastantes vezes, mas acabei por apaixonar-me um bocado por o facto de querer ser escultora e querer levar isto a sério e querer fazer disto vida. Acabou por ser uma coisa que começou a ficar enraizada mesmo dentro de mim. E chego a uma certa altura e começo a fazer algumas peças e só tenho toda a lógica é mostrá-las, né? E tentar encontrar um espaço que as aceite e que aceite a minha experimentação também, porque eu costumo trabalhar em pedra e em ferro. Quem conhece o meu trabalho, eu gosto muito de pedra, adoro pedra. No entanto, também sinto necessidade de começar a trabalhar com outros materiais, de explorar outras plasticidades. E felizmente o espaço da Fábrica Social foi algo que me está a permitir uma certa experimentação que até agora ainda não tinha sido possível. Ervas daninhas. Ervas daninhas porquê? Isto surgiu da primeira peça que foi feita para esta exposição, especificamente para esta exposição. E o conceito de ervas daninhas vem um bocado de... As pessoas têm um conceito geral do que é uma erva daninha, que é uma praga, algo que abafa e que amortiza tudo o que está à volta. Para mim, uma erva daninha realmente tem um bocado essa vertente de sobrevivência, de adaptação aos problemas e de... É resistência, é um bocado mais resistência do que praga, é mais isso. Pelo menos eu vejo uma erva daninha dessa forma. Além de que uma erva daninha pode ser erva daninha perante uma flor ou uma planta e perante outra ser outra planta erva daninha daquela. Portanto, é mesmo uma questão de adaptação e de resistência.